Meia-noite e 20. Tá com sono, vó? Eu? Oxe, se eu pudesse eu virava à noite. Pai Chico, hoje a cerimônia foi perfeita. Desce do carro! Calma, calma! Ninguém vai reagir! Meu nome é Jonathan Costa, eu tenho 37 anos e há 34 anos eu servia aos espíritas. Eu nasci no espiritismo, né? Então eu aprendi a fazer sacrifícios, né? Onde tudo que eu fazia gerava em torno deles. Eu tocava tambor, eu era ogã, eu sempre fiz pelas entidades, sempre dei o meu máximo, né? Eu sempre era o 01. Quando a mãe de santo perguntava assim, quem pode fazer isso aqui? Opa, eu já levantava a mão, eu já ia servir. Era sincero, era de coração. Eu deixava de comprar, de fazer para os meus filhos. Para os meus filhos eu deixava de fazer para poder fazer pelas entidades. O sacrifício maior que eu fiz pelos espíritos, né, foi construir um terreiro, um templo para eles. Eu comprei um terreno, comprei caminhão de tijolo, caminhão de pedra, todo o material e com minhas próprias mãos, eu fiz questão de, com as minhas próprias mãos, fazer esse sacrifício de construir aquele templo. Eu ergui um altar, né, para as minhas entidades. Eu me dei tanto, né, para esses espíritos e eu lembro que o meu casamento ele estava acabando, né, onde eu cheguei e traí a minha esposa. Ele era muito agressivo em palavras. Eu vi a garra que ele tinha para servir aos encostos. Ele deixava faltar para mim e para minha família. Até que um dia, eu voltando, né, tinha acabado de servir, né, as entidades, eu vindo no meu carro com minha avó, pai de santo. Hoje a cerimônia foi perfeita. Não faltou nada. Meu filho, você tem sido um bom membro. Sem contar o espaço que você está construindo com as suas próprias mãos. Ali a gente vai poder ficar muito mais à vontade para fazer os nossos sacrifícios. Eu tenho feito de tudo. E então eu sofri um assalto. Desce do carro! Calma! E aí o rapaz, né, que é o assaltante, falou, mata ele. E aí assim, esse segundo assaltante veio por trás desse que estava falando, mata ele, e pegou e atirou no meu rosto, a queima-roupa. E daí eu fui socorrido, né, para o hospital. E como eu estava jogando muito sangue para fora, a minha avó parava com as mãos dela, né, o sangue que saía da minha boca e jogava pela janela do carro. E naquele desespero, eu apelei para as entidades, né, para que eu servia. Clamei, pedi, ofertei da boca, né, ali, eu te dou isso, eu dou aquilo, e nada acontecia. Vai parar. Vamos. Quando eu entrei, eu deitei na maca que eu não estava mais conseguindo respirar, e aí eu apaguei, né? Foi aonde eu ouvi o médico falando, já era, morreu. E aí eu vi meu corpo despencar ladeira abaixo. Parecia que minha pele estava sendo arrancada do meu corpo. E ali, naquele desespero, aquela aflição, naquela gritaria, parecia que tinha pessoas querendo me pegar, me agarrar, me puxar. Era uma confusão, era uma coisa horrível. E foi aí que eu lembrei da minha esposa falando de Jesus para mim. Jonathan, tu pode pelo menos ouvir o que eu tô te dizendo sobre Jesus? Que Jesus?
Da sua igreja de bandido? Thaís, já falei. Eu não quero. Eu não preciso. Eu já tenho meu Deus. E se um dia eu precisar do seu, eu te aviso. Vamos continuar. E se um dia eu precisar do seu, eu te aviso. Foi aonde eu fiz um desafio. Eu fiz o grande desafio da minha vida, que eu nunca tinha feito com nada nem com ninguém. Eu desafiei de verdade. Eu falei com Deus dessa forma: Deus, se esse Deus que a minha esposa diz que pode tudo, eu quero ver. Prova para mim que o Senhor pode mesmo. Me tira dessa situação aqui. Se o Senhor me tirar daqui, eu prometo que eu entrego a minha vida para o Senhor. Eu vou seguir esse Deus que está na Bíblia. Foi aonde eu senti meu corpo parar de descer e comecei a respirar aliviado. Eu escutei o médico falando: ei, volta, volta, volta. Ele voltou, ele voltou, ele voltou. E aí eu senti o médico pressionando meu corpo. Eu devia estar fazendo massagem cardíaca. E aí um outro médico falou: não tem mais jeito, já tem mais de 5 minutos, o coração dele parou, a respiração parou, não tem mais o que fazer. Foram 2 meses em coma, e quando eu acordei do coma, eu olhei em volta e percebi que eu estava no hospital, né? E aí eu comecei a lembrar do que tinha acontecido e falei assim: nossa, que sonho que eu tive. E naquele momento eu escutei uma voz falando comigo assim: não foi sonho, foi eu que te salvei e eu vou te provar. E assim que eu tive alta, foi uma quarta-feira, e quando foi na sexta-feira eu fui para a igreja. Foi uma surpresa para mim, porque eu não esperava. Ele debilitado, pós-cirúrgico, recuperando do que aconteceu, ele falou para mim que iria comigo para o altar. E a partir dali eu entreguei a minha vida para Jesus. E um mês depois veio a minha primeira fogueira santa. Foi a partir daí que eu percebi que eu tinha que mudar de altar, né? E é onde eu mudei. Eu construí um altar de pedra para o diabo, mas dentro de mim eu construí um altar para Deus. Tudo que eu fiz para as entidades, para os espíritos, o que eu ganhei em troca foi um tiro no rosto. E eu não estava ali fazendo aquela fogueira santa para obter nada em troca. Eu estava ali entregando a minha vida, tudo que eu tinha, porque Deus já tinha me provado que Ele era comigo. Na hora que eu fiz aquele desafio com Ele, me prova, me tira daqui, que eu entrego a minha vida de fato, de verdade. Nessa fogueira santa foi aonde eu provei para Deus: eis-me aqui. E quando eu desci do altar, eu desci com a certeza de que tudo se fez novo. E o mais importante, e o que eu ganhei de mais valioso, foi o batismo com o Espírito Santo. O Espírito Santo desceu em mim, foi uma alegria, foi uma sensação tão maravilhosa, foi uma certeza de que nada mais me derrubaria. Hoje eu tenho minha empresa, minha esposa engravidou e veio minha filha, a Helena, perfeita. Do meu casamento eu não tenho nada que reclamar. Ele em casa é um pai excelente, temos uma filha, uma bebezinha, que é a paixão da vida dele, que ele fala que foi a certeza de que Deus era com ele e que não teria nenhuma sequela. Nós já estamos juntos
há 10 anos e na última celebração de casamentos nós oficializamos, né, perante a Deus no altar a nossa união e recebemos a bênção de Deus. O primeiro desafio que eu fiz com Deus foi entregar minha vida para Ele, se Ele me salvasse. E Ele pronto me atendeu. E a partir daí, toda vez que eu quero alguma coisa, que eu estou com uma dificuldade em alguma coisa, eu parto para o altar. Eu vou para cima com toda a força e eu conquisto.